Rejoice, boys. Your girl is back. How do you like that, oh puppy? You idiot. Go, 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 go. Hey, so good, she honorable. She ride a dick like a carnival. I done did the impossible. She ride a dick like a carnival. Been over having flashbacks. She gon' eat me up like a carnival. It's the way. O faraó saiu da tumba. O faraó saiu da tumba. Tumba, tumba, tum, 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 tum. Tó, tó, tó. É o passinho do faraó. É o passinho do faraó. É o passinho do faraó. Ah, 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 oxi. Não sei se é que diretinho. Cachorrinha, putaria, putaria, putaria. Famoso cachorro. E meus amigos, a melhor cena do novo capítulo foi a Nobara imitando o Itadori. Pra quem não se lembra, no começo de Jujutsu Kaisen, o Sukuna arrancou o coração do nosso protagonista, e ele foi dado como morto por um bom tempo. Porém, pra dar a boa notícia da sua volta, ele resolve fazer uma surpresa, onde o Gojo leva ele escondido em uma caixa. E nessa hora vemos essa cena hilária. Oi, MMPB! Nosso falecido amigo Yuji Itadori! E pra você que está na dúvida sobre o que significa MMPB, significa morri mas passo bem. E no novo capítulo, quando a Nobara voltou, descobrimos que fazia somente 30 minutos que ela tinha acordado, e ela estava em outro lugar distante indo usar sua técnica no dedo do Sukuna. Então o Itadori nem fazia ideia de nada. Nessa hora que ela usa sua técnica, o Itadori até se emociona percebendo que Nobara está bem, enquanto Nobara faz referência a ele, dizendo MMPB, igual ele fez na primeira temporada que assustou o geral. Itadori. Oh,
私は